E aí pessoal, aqui é o professor Fernando Maurício, fiscal do ICMS São Paulo, trazendo para vocês mais um quadro 2 minutos de ICMS. Esse quadro, pessoal, vou trazer uma situação bem interessante, né? Que gera muitas dúvidas, até mesmo contadores, ainda mais, imagina, para concurso, né? Que é a parte das questões de operações triangulares. Como é que funciona a parte de operações triangulares com mercadorias? Primeiramente, professor, mas o que é esse negócio de operações triangulares? Pessoal, o jeito melhor para a gente entender é tentando visualizar. Vem comigo, dá uma olhadinha aqui, ó. Pessoal, o melhor exemplo de operação triangular é o seguinte, eu coloquei aqui três empresas, né, X, Y e Z. O que é isso daqui, ó? Pensa comigo, a empresa Z é como se ela fosse um varejista, por exemplo. A Y é como se fosse um atacadista. E a X é, por exemplo, como se fosse um fabricante. O que acontece? O varejista ele quer comprar mercadoria para colocar para revenda. O que ele faz? Ele entra em contato com o seu fornecedor, que é o atacadista Y. Ele liga, o Z liga para o Y. O oh, fornecedor, tudo bem? Como é que estão as coisas? tal o Feliz Ano Novo a propósito? É, me diz uma coisa, estou precisando aí de 200 caixas daquela minha mercadoria. Tal, você consegue entregar para mim? Falo, pô, com certeza tenho aqui esperando para te entregar maravilha então tá bom você me entrega quanto tempo pode ah, te entrega em cinco dias show de bola então o Z está fazendo uma compra do Y só que o Y não tem mercadoria o que, que ele faz ele entra em contato com o X o X o fabricante você tem aquela mercadoria fala não tenho sim bacana Ele fala legal então me vende só que ao invés de entregar para mim entrega direto para o meu cliente perfeito sem problema nenhum então o que acontece ó Y Vendeu para Z. Mas Y comprou de quem? Y comprou de X. Então X vendeu para Y, Y vendeu para Z, só que a mercadoria foi entregue direto de X para Z. Ou seja, a mercadoria foi entregue direto do fabricante para o varejista. Nem passou pelo atacadista porque não tinha necessidade. Por que, que a mercadoria tem que sair do fabricante e vir para o atacadista para depois ir para o varejista? Ela pode ir direto do fabricante para o varejista. Perfeito. Mas a questão mais importante é, olha, bom, tudo bem. Primeiro o Y vendeu para Z, depois, claro, o X vendeu para Y, mas a mercadoria foi entregue direto do fabricante para o varejista, do X para o Z. A pergunta é: quais operações aqui têm realmente nota fiscal e quais delas têm destaque do ICMS? Já vai ter realmente o fato gerador do ICMS. Olha que interessante. O Y não vendeu para Z? Vendeu. Tem nota fiscal de Y para Z? Aí fica a dúvida. Professor, a mercadoria nunca saiu de Y. É verdade, a mercadoria nunca nem passou por Y, mas ela nunca passou pelo atacadista. Mas tem nota fiscal? Sim, tem nota fiscal sim. Tem fato gerador. Não houve a venda? Houve a venda. Se houve a venda, certamente vai ter o quê? Fato gerador. Y vai ter que emitir uma nota fiscal, favorecendo, né? vai ter uma nota fiscal de Y prazer com destaque do imposto. Apesar da nota fiscal não ter passado por Y, vai ter uma nota fiscal de Y para Z com destaque do imposto. X emite uma nota fiscal para Y, X emite uma nota fiscal para Y com destaque do imposto, com destaque do imposto também. Então, ou seja, vai ter imposto de, X para, de Y para Z, do atacadista para o varejista, vai ter imposto do fabricante para o atacadista, com, claro, com nota fiscal. E uma dúvida que geralmente fica, X mandando para Z, Mandou a mercadoria, repara, fisicamente a mercadoria só foi do fabricante diretamente para o varejista. Tem nota fiscal essa operação? Sem dúvida nenhuma, tem nota fiscal. A mercadoria nunca pode desacompanhada de nota fiscal, sempre tem que ter nota fiscal. Mas o mais importante, tem imposto destacado? Vai ter imposto destacado de X mandando para Z? Não, porque X não negociou com Z. Simplesmente ele remeteu a mercadoria, simplesmente ele entregou a mercadoria. Então repara, Fabricante para atacadista, nota fiscal com destaque de imposto. Atacadista para varejista, nota fiscal com destaque de imposto. Fabricante para varejista, nota fiscal sem destaque de imposto. Qual que é a natureza da operação do fabricante para o varejista? Só a entrega. A natureza da operação é chamada de simples remessa. Simples remessa por ordem de y. E nessa nota fiscal, apesar de não ter destaque de imposto, ela vai ter o que? Observaçãozinha dizendo, olha. Foi a empresa Y que fez realmente uma venda, mandar entregar para lá, e qual que é a nota fiscal que teve o imposto destacado do fabricante para o atacadista. Maravilha? Situaçãozinha aí bem comum no comércio, bem comum, situaçãozinha das operações triangulares. Pessoal, quer mais detalhes, quer uma ênfase um pouquinho melhor, alguma coisa mais aprofundada? Não esquece, pessoal, temos nossos cursos ali de legislação de CMS aplicável a todos os estados, centraldeconcursosonline.com.br. Pessoal, gostou? Curte, gostou mais ainda, compartilha. Grande abraço, bons estudos, até mais, tchau, tchau.